Meu nome é Gustavo Rocha, missionário da Comunidade Canção Nova. E eu sou Gabriele Bortolanza, também missionária da Comunidade Canção Nova. Eu conheci a Gabriele em 2016, quando a gente entrou para o pré-discipulado, que é uma etapa de formação inicial aqui da comunidade. Então, e naquele momento a gente se tornou muito amigo. E no outro ano, a gente foi para o discipulado, que é também uma outra etapa, onde a gente mora numa casa de formação. Só que ali eu vivi alguns processos onde eu comecei a ver que eu tinha um sentimento pela Gabi, que não era um sentimento só de amizade. Mas devido a muitos processos interiores que eu vivia, eu comecei a negar esse sentimento e a excluir a Gabi da minha vida. E eu fui excluindo cada dia mais ela de perto de mim, né? A gente foi retomando a nossa amizade devagar, aos poucos, partilhando. Só que eu vi que aquele sentimento que eu tinha lá atrás foi um sentimento que ele foi voltando aos poucos. Ele foi voltando, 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 e eu vi que aquele sentimento cresceu de novo. E aí eu lembro que um dia eu fui para Lavrinhas e eu fiz uma oração com Dom Bosco. Dom Bosco, se é da tua vontade, da vontade de Deus, que a Gabi seja minha namorada, que isso aconteça. E eu lembro que eu fui dormir e naquela noite a Gabi mandou uma mensagem. Tô com saudade, só isso. Aí eu respondi ela, tal, fui dormir. E naquela noite eu tive um sonho que a Gabi aceitava namorar comigo. Só que eu fiquei com aquilo na cabeça, tal. Falei, ah, isso aí, coisa. Mas aí depois eu fui fazer meu estudo. E quando eu fiz o meu estudo, eu lembro que era uma passagem que falava de um rei. E a passagem dizia assim, tudo que sonhastes na noite anterior se concretizará. Aí eu falei, cara, não é possível. No discipulado, eu fui tocando em muitas realidades interiores, tocando na minha história, relacionamentos frustrados, expectativas que eu tinha, no meu ser mulher, né? E vivi um processo fortíssimo de cura interior. E eu me lembro que, já no final do meu discipulado, eu, numa oração, né, particular, eu lembro que eu estava com a relíquia de Dom Bosco e eu... Ali numa atitude de fé, resolvi me consagrar a Dom Bosco, né? E eu pedi para ele cuidar da minha afetividade, da minha sexualidade, ele que era o meu amigo no céu, que ele ali tivesse essa atenção de que se algum dia Deus tivesse alguém para mim, né, me relacionar, que Dom Bosco fosse esse intermediador, que ele fosse esse intercessor, que cuidasse já dessa pessoa que Deus tinha para mim, e que no momento certo, na hora certa, Dom Bosco me ajudasse e trouxesse essa pessoa até mim. Quando ele foi esse final de semana, foi a primeira vez que eu senti essa falta dele, né? Eu falei, e eu, de fato, à noite, peguei e mandei essa mensagem para ele. Falei, nossa, tô com saudade de você. E aí, na semana, eu lembro, eu trabalhava no PHN na época, numa terça-feira, um dia marcante na minha vida. Ele pegou e me mandou uma foto desse presente que ele recebeu, né? Mas aí eu tinha um amigo, aí volto, né? Eu tinha um amigo de São Paulo que eu já não via há muito tempo. E aí ele me mandou uma mensagem: Gustavo, vai no correio que tem uma coisa pra tu lá que eu já te mandei. E quando eu abri, era uma relíquia de Dom Bosco e uma carta dele. Essa pessoa, Dom Bosco quer se aproximar de você. E falando um monte de coisas de que Deus tinha falado para ele, que Dom Bosco queria se aproximar de mim. Quando eu recebi aquela relíquia, eu falei, de fato, Dom Bosco, ele tá nisso. E aí eu lembro que eu mandei uma mensagem para Gabi, porque eu sabia que ela era devota, e mandei a foto, olha o que eu acabei de ganhar. Quando ele me mandou aquela foto, eu entrei em crise, né? Porque eu, meu Deus, que Dom Bosco quer se aproximar do Gustavo, né? E logo me bateu aquele medo, porque voltou à tona, né, toda essa realidade. Não, ele é meu amigo, então eu afirmava, olhava pra ele e falava, não, eu nunca vou me relacionar com ele, não vou. Ele é muito diferente, ele é muito mais velho, né? Eu e o Gustavo, nós temos 8 anos de diferença. Ele é 8 anos mais velho do que eu. E o Gustavo, nesse tempo aí, eu não disse nada a ele, né? Vivi isso em silêncio. E ele foi se aproximando. Foi se aproximando e aí eu comecei a olhar diferente. E aí era engraçado, porque todos os questionamentos que eu tinha quanto ao meu ser mulher era assim, nossa, será que alguém me olha diferente? Será que alguém... e não sei o quê. Então, vira e mexe, essas dúvidas eram respondidas com algum gesto simples
que o Gustavo tinha para comigo e assim, sem pretensão, né? A gente esperou um tempo, né? Não nos dissemos ali na realidade do processo formativo que nós vivíamos, até que chegou um tempo que a gente sentou, conversou. E quando o Gustavo, né, veio assim se declarar, né, falar do sentimento dele, foi bonito de ver, porque ali eu toquei de fato que o céu, como eu havia pedido, ele apontava o Gustavo para mim. Então quem era eu, né, para não acolher aquilo que o céu estava me apontando? E então depois de todo esse processo que a gente viveu, né, da Gabi, o meu também. Graças a Deus a gente caminhou no caminho de namoro que a gente fez, né? Então, vivendo as nossas dificuldades, as nossas limitações, as nossas diferenças, diferença de cultura, porque a cultura da Gabi é muito diferente da minha cultura. Eu sou do Rio de Janeiro, ela é de Cuiabá, então esse jeito expansivo dela, às vezes, era um jeito que eu falava, cara, a Gabi chega no ponto de ônibus, a pessoa do lado dela é melhor amigo dela, 5 minutos. E eu não, eu para a pessoa chegar ali e me conquistar demora, sou desconfiado pra caramba, né? Então eu sou do Rio, cara desconfiado ali e tal. E aí a gente foi vivendo essas diferenças. Nesse processo também eu fui crescendo em muita coisa, vivendo também a castidade, né? Lutando pela castidade, porque não é só porque a gente é da comunidade também que a gente não tem vontade, desejos, a gente tem muito. Então a gente foi vivendo esses processos, aprendendo, conversando, sendo muito claro uma coisa que a gente namorou à distância. Eu acho que é importante falar, né? Então a gente namorou 1 ano e 4 meses à distância. Eu morava aqui, a Gabi morava em Brasília. Então esse namoro à distância nos ajudou a conversar muito, porque a única coisa que a gente tinha era o telefone. Então todo dia a gente se falava. Então a gente brigava, mas a gente tinha que se reconciliar e isso foi ajudando muito a gente a crescer no diálogo. Então crescendo nesse diálogo, a gente chegou até, graças a Deus hoje, o noivado, que é uma nova etapa que a gente vê que cresceu também algo dentro de nós, né? E que mudou ali, virou mais uma chave e a gente passou uma nova etapa agora nessa preparação para o matrimônio. E olhando para a nossa história, né, esse tempo de namoro, essa preparação, a gente viveu dentro da comunidade também um caminho de namoro. Depois desse tempo de namoro, hoje moramos na mesma missão aqui em Cachoeira Paulista. Nesse tempo de noivado, a gente pode perceber que, de fato, as nossas diferenças, elas não nos afastam, né? Elas nos aproximam. Muitas vezes, no dia a dia, né? Amor, você tá bem? Tô bem. Como foi seu dia? Foi bom. Ah, sim, tá certo. Eu tô esperando o quê? Nossa, amor, tô bem, graças a Deus, não sei o quê, tarará, né? Aquele falha. Então, meu dia foi assim, eu trabalhei, eu almocei, não sei o quê. Muitas vezes ela quer que eu dou a resposta que ela tem. Não a resposta que eu tenho. Ela quer que eu faça o que ela quer. Eu lembro que uma vez a gente teve uma briga. E aí eu falei pra ela, falei assim, Gabriele, você não namora uma mulher, você namora um homem. Eu sou homem e você é mulher, entenda isso. E aí a gente foi crescendo. Vai crescendo nessa diferença de entender que, de fato, a partir da figura masculina e da figura feminina, já há uma diferença, uma complexidade muito grande, né? Quem dirá duas pessoas com duas culturas diferentes, com idades diferentes, com histórias diferentes, com criação diferentes, mas que dá certo, né? A partir da disposição, do diálogo, do amor. As diferenças, elas nunca são barreiras, né? Elas, de fato, quando há essa disposição, há esse amor, há essa construção, né? Imagina se uma casa tivesse só porta e não tivesse porta e janela, né? Então, é bonito de ver que no relacionamento essas diferenças não são empecilhos e barreiras para que isso dê certo.